A paciente Alessandra, ela procurou a gente para fazer tratamento ortodôntico para os dentes e também ela se queixava de fortes dores na cabeça e na região também da face. Alessandra, fala um pouquinho das suas dores pra gente. Eu sentia muita dor nessa região aqui e tinha muita dor de cabeça por causa disso. E sentia sempre quente, né? E como se estivesse tenso. Eu já acordava sentindo dor muitas vezes, né? E eu já fiz alguns tratamentos que não resolveram. E quando passei a colocar o Botox com a doutora Virna, a minha vida mudou, porque isso aqui ficou mais relaxado, eu não senti mais quase dor de cabeça. E assim, pra mim é outra qualidade de vida e eu super recomendo.